Rodolfo Paulello, hoje aqui você, independente de anfitrião, presidente aqui da Seminas, tem um reconhecimento aqui que é exatamente a personalidade empresarial do ano. Muitas emoções, Lindolfo. Né? Grandes emoções, viu, Paulinho? Grandes emoções que o Carlos Alberto nos proporciona. E eu fico mais feliz ainda, porque o Carlos Alberto, além de me proporcionar essa emoção, ele tem proporcionado a vários mineiros, passando essa ideia do reconhecimento das pessoas. Isso é muito importante. Uma casa que dá ressonância, então, como a sede da Seminas. Isso. E a Seminas está honrada, porque nós estamos passando a presidência em janeiro. Então, no momento em que nós estamos caminhando para o final da gestão, ter uma homenagem com o valor dessa, é uma espécie de um reconhecimento de um legado que nós realmente tivemos a preocupação de deixar com um trabalho sério, um trabalho dedicado, mas o reconhecimento é que nos dá força, nos anima e nos agradece. Vale, garoto. Prazer em vê-lo. Obrigado, Paulo. E aí, a imagem, exatamente, você vai para a galeria ali de honra já, já. Pois é. Obrigado, Paulinho. Obrigadão. Muito obrigado. Obrigado. O Sérgio Leite, essa referência, essa cara da Uzi Minas, hoje com um reconhecimento duplo aqui na Seminas. Parabéns, não só como a empresa reconhecida pelo mercado comum, pelo prêmio Desenvolvimento Empresarial Melhores, mas como também como pessoa. Hoje um reconhecimento aqui, o Carlos Alberto acabou de me passar, personalidade empresarial do ano. Muitas emoções, não? Né? Paulo, hoje é um momento muito especial para nós da Uzi Minas, para a equipe Uzi Minas, né? Uhum. Esse duplo reconhecimento traz muita alegria para todos nós. Uhum. Ele é consequência de um trabalho que você acompanhou nos últimos 2 anos, muito intenso na Uzi Minas, que trouxe a Uzi Minas de volta à normalidade, de volta a uma referência na nossa Minas Gerais e, por que não dizer, no Brasil. Né? Algumas conquistas você podia pontuar para a gente aqui. Né? Olha, a maior conquista em termos de resultados econômicos e financeiros é o EBITDA nosso. Uhum. Nós tivemos num momento, no primeiro semestre de 2016, em que você lembra bem que nós estávamos com resultado acumulado em 12 meses anteriores negativo. Uhum. A partir daí, com uma atuação importante de toda a equipe Uzi Minas, mais de 13 mil pessoas, nós conseguimos ir passo a passo construindo o resultado, melhorando e saímos daquele patamar há 2 anos atrás negativo. Hoje estamos num patamar, em termos de ritmo, acima de 2 bilhões de reais. O que traz a normalidade para a empresa, né? Teremos aqui, na próxima semana, um novo Brasil e também umas perspectivas da continuidade desse seu trabalho em 2019. O que você pode adiantar para o nosso telespectador? Ô Paulo, nós vamos continuar nesse trabalho, toda a equipe Uzi Minas. A expectativa nossa para 2019 é uma expectativa positiva. O Brasil está saindo de um período de 5 anos muito difícil, uhum. 5 anos que foram marcados, metade por um período de recessão e a outra metade por um crescimento pequeno, uhum. embora crescimento. Mas o Brasil precisa crescer mais. Uhum. O Brasil precisa crescer num ritmo acima de 5% ao ano do seu PIB. Uhum. Né? Mas, evidentemente, a expectativa para o ano que vem é nós conseguirmos atingir um patamar de 3%, que já vai ser o início de um ciclo. Nós esperamos é que seja o início de um ciclo. Hoje são quantos empregados a Uzi Minas? Contextualiza um pouco ela dentro do nosso estado. O que significa ela para o desenvolvimento do nosso estado, sobretudo? O Paulo, exatamente amanhã nós estamos completando 56 anos de operação. Opa, amanhã. Uhum. E 62 anos de existência como empresa. Uhum. Tá? Nós somos uma das maiores empresas do Brasil. Uhum. E especificamente para Minas Gerais, nós somos um ícone no estado. O estado tem um carinho com a Uzi Minas muito grande. E esse carinho foi demonstrado em intensidade nos últimos 2, 3 anos. Uhum. Foi muito importante esse acolhimento e esse apoio que nós temos em Minas Gerais. Nós somos uma empresa de Minas Gerais. Hoje somos 5 empresas. Tem a Uzi Minas, as Soluções Uzi Minas, a Mineração Uzi Minas, a Unigal e a Uzi Minas Mecânica. Operamos em 6 estados no Brasil, com mais de 13 mil empregados. Gerando emprego, gerando qualidade de vida para milhares de famílias. Né? Uhum. Então, nós estamos trabalhando intensamente para fortalecer cada vez mais a Uzi Minas. E essa premiação aqui hoje em Belo Horizonte, para nós, é um motivo de muita alegria.
Porque Minas é a nossa terra, né? Aqui nasceu tudo, né? E você também é fruto da terra. É. Parabéns para você. Muito obrigado. Para toda a sua equipe aqui hoje. Muito obrigado. Okay, obrigado. Um abraço. Nós, diretores e gestores do Minas Tênis Clube, é uma honra, ainda mais se tratando de um clube social, receber um prêmio dessa envergadura. É um sinal que realmente a nossa administração é extremamente profissional e faz com que a gente reverta todo o resultado para os nossos associados. Isso para nós é um motivo de muito orgulho, está entre as maiores empresas de Minas Gerais. Mais um ano aqui, MRV Engenharia, recebendo esse prêmio do Mercado Comum, que é importante esse prêmio para prestigiar o empresariado mineiro, um momento tão importante desse país, e valorizar essas indústrias, esse comércio e todo mundo que faz a máquina da economia mineira movimentar. Nós aqui da MRV estamos muito orgulhosos, mais um ano aqui.